Polis começa. Vamos lá. As palmas contagiando. Vamos lá. Vamos começar então. Todo mundo vai. É a grande final do freestyle. Você nunca. Thank you.
jogar contra uma seleção de Anápolis. Depois, na final, acabou a final aqui já, resultado já é. Tá certo? Já vai alongando aí os neurônios, tá certo? Vai se preparando aí. Parada é o seguinte. Parabéns Goiânia que veio aí, obrigado. Dois, parabéns Brasília, valeu. E é claro, Anápolis de peso aí, né, no Orkut, comunidade, valeu mesmo. Ronaldo, todo mundo aí, certo? Mãe, de coração, obrigado mais uma vez. Feliz Dia das Mães. Vulgarmente falando, mas com todo respeito, a senhora pariu, não foi um maloqueiro não, a senhora pariu, foi um guerreiro do Senhor Jesus Cristo que faz muita coisa em Anápolis. Pros irmãos, porque é pros irmãos que a gente faz. Quem não acredita no hip hop em Anápolis, eu só na beca, é só tá aqui pra ver o tanto que a festa é bonita. Tá certo? E dia 20 e 21, Anápolis vai estar em peso lá pra mostrar pro Brasil inteiro, sabe por quê? Que o estado de Goiás tem qualidade. E os